Ready? Só passei a olhar desse jeito bizarro porque você ficou falando. Ah, aqui, achei a chave do precinto aqui. Posso pressentir o perigo e os zumbichas. E ninguém. Eu falo sempre uma coisa, sempre cheque as chaves pra trocar os nomes. É uma coisa legalzinha que o jogo te oferece. Eu tinha preguiça de fazer isso. Por quê? Pra trocar os nomes? Como assim? É, porque aí o às vezes o Leon às vezes fala, ah, é um encaixe de espada, essas coisas. Ou formato de espada, aí tipo, já troca, né, quando checa a chave no inventário. A última qualquer é a verde, né? Uhum. Aí tá lá, formato de quê que tá lá? Formato de piroca. Não, você pode falar, eu deixo você falar o formato. Não, pode, já. Pode. Não, aqui tá lá, clube, não, em inglês, né, clube. Né, mas isso em português quer dizer o quê? Clube? Ah, é melhor você falar, né? É Klaus. Klaus? Aí eu falei, fala você, velho. É, justamente por isso que eu queria. Então, o pior é que na época eu não entendi inglês. Eu li aquilo e pensava que era um clube, a chave do clube. Chave do clube? É, porque era clube. Um B mudo. E não clube com E no final. Nossa, o Gabs tá na sala do Marvin. Tô. Cadê? Pronto, explodi a porra toda. Por que eu tô com um... Eu ia falar estilete, depois ia falar forfo, tá uma porra. Estilete? Nossa, eu tenho estilete, velho. É, o acendedor de lareira. Mano. Oh, eu podia acender aquela lareira, não podia? Podia, você já tem o isqueiro. Porra, mano, guarda esse plug aí, mano. Esse plug tu não vai usar agora, não. Plug anal? Vou colocar num lugar bem especial. Ele sabe onde usa o esquilo? Achei mais mal que. Eu sei, uhum. Eu sei. Eu passei por lá. Já sabe onde você vai usar essa chave, hein? Mal. Quadro. Se mal que, você já tá ligado onde você vai querer tem que ir, né? Já. Aliás, aquele quadro lá parece Tiradentes, né? Tiradentes? Parece. Não, uns dizem que parece Jesus, né? Tiradentes. Eu olhei em Confidência Mineira. Isso parece um quadro do Gex lá que eu falava que parecia. Parecia Judas Iscariotes. É, então, eu também. Parecia quem? Pode ser. Judas Iscariotes. Judas Iscariotes, que porra é essa? É o traíra, né? É o traíra, o apóstolo traíra. Ah, não sabia que era Iscariotes, beijo. Porra de Iscariote. É, Judas Chicote, né? Tá, eu preciso fazer o seguinte. Poxa, cadê o... Não tinha um baú aqui. Ah, é na outra sala. Não confunde onde tem baú não, velho. Na verdade, eu já me perdi de novo. Aí, ó. Nossa, filha da puta. Tu pegou o Smoke já, não tinha pegado? Não. Não, tinha... não tem espaço, eu vou enfiar onde, Smoke? Eu não sei a localização de duas Smoke. Só que não sei se eu posso falar. Eu tô procurando a porra do baú, cara. Mas ele já gastou uma. Na sala do Marley tinha uma, ele pegou. É lá mesmo que eu tenho que pegar. É lá. E a outra? Que... A outra eu não vou falar, não, mas... Tá num lugar certo. Acho que eu sei onde tá a outra. Puta, mano, só que ele tem que fazer um bagulho que não é necessário no jogo original pra fazer. O quê? Tá numa sala que... É inútil, não, mas já matou todo mundo, já fez isso que... Ah, achei agora a caixa de cigarro ali. Mas como que eu pego? Opa! Que bom que você aderiu, né? Falar que é massa. Não é, achei que era uma caixa de cigarro lá, mas não é, não. É Marlboro, tá ligado? É. Os Marlboro. Patrocinou o jogo. Vocês não falaram que tinha uma caixa de cigarro aqui? Não tem, velho. A caixa de cigarro é munição de pistola. Então, não tem munição de pistola. É atrás da mesa do Wesker. E cadê a mesa desse arrombado, velho? É a mesa central, velho. É a mesa gigante. É, velho. Capitão aí, velho. O capitão tá perdidão, girando nas mesas ali. É, caralho. Achou? Ah, ele é o capitão. Ah, tá, porra. É, ele é o capitão dos Stars. Obviamente a mesa maior é dele. Não ri de mim, eu sou burro. Eu não sabia. Eu não sabia onde era a mesa do capitão gigante. Porra, é a mesa destacada. Claro. Se o cara é o capitão, a mesa maior, como que... É. Eu sou burro. Tá bom, sou eu, mano.
Na verdade, ninguém é burro, todos nós somos preguiçosos. É, jumento. Ah, não disse isso. Ai, meu cu tá coçando. Caralho. Ah, pegou, pegou, né? Então, que bom. Se ele não tivesse pegado, pelo amor de Deus, né? Ah, não, não é aqui em cima, não. Opa. Eu tenho que achar um baú, véi. Tô cheio de coisa que não uso, ô porra de mentalha. Enfia no bolso, enfia na boca, em qualquer lugar, mas leva na essas boca. Porra. Zero, tá embaixo do seu nariz e você não vê. Não, a única coisa que tá embaixo do meu nariz é a minha boca, velho. Não, sabe o que é? É, o que? É cocôzinho de nariz. Cocôzinho de nariz, puta que pariu. É catotinho. Não, pera aí. Não pera não. Acho que aqui deve ter baú, talvez. É aqui o baú que eu tava procurando, tava no meu lado. Eu fiz a volta na porra do mapa inteiro. É assim mesmo que a gente aprende, dando volta no mapa, viu? A magna eu vou guardar porque não vou usar agora. Então eu já tenho dois espaços liberados. A magna, mano, você sempre tem que deixar pro chefe, essas coisas assim, cabuloso. Tá, agora vou. Dependendo da situação. Vamos pegar a Small Key e a outra chave do pinto lá. Beleza. Peguei a chave do coração, velho. Coração das cartas, pô. Coração das cartas. Coraçãozinho, né? É isso, aí, isso aí combina com o coração das cartas mesmo, que é tudo naipe de baralho. Agora o que eu vou pegar ali naquela. É isso aí mesmo. No cenário da Cleo, essa chave aí tá na mesa do ratinho, mano. Né? Ratinho não, do Lyra. O ratinho. Ah, é a zoeira isso aí. Ai, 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 quem vai pegar onde? Quem falou, Gato, tá bem? Eu? Tô ótimo. Não, ele viu o Rebelde. Não. Pô, outro dia viu um negócio de Rebelde passando. É legal, Rebelde. Desde não, quando você acompanha Rebeldes, Gate? Quando você começou a acompanhar? Não, o pessoal lá na minha turma lá em 2005, lá, quando era o auge, né? O pessoal ouvia isso aí. Mas quando você... Nossa, vocês são malucos. Mas quando você... Não é à toa que tá tudo debilitado hoje. Mas quando você começou a acompanhar Rebelde, Rose Gate? Pode falar, mano. Nunca. Que isso? O original, você tá falando? A Gagan Parts? Que porra é essa, velho? Ah, lá. Combina isso aí, velho. Isso daí vai melhorar a tua pistola. É, tua pistola. Nossa, mano, não precisava desse. Aí tem como você ativar e desativar, né? Paradinho. Ah, então. 3 round auto burst, então. Como que fica agora? Fica picoluda? Ela dispara pode disparar 3 tiros, dependendo do quanto você aperta. Eu, em particular, não gosto muito de usar isso, não. Agora, eu acho que o Puma usa, né? Mas ela fica mais forte? Fica mais rápida, consequentemente mais forte. Então é só você ficar segurando o botão ou eu tenho que apertar ainda? Não, se você apertar em cheio o botão, 3 tiros sempre. Se você apertar não tão em cheio, vai dependendo da intensidade que você aperta o botão. Mais forte, acho que fica quando você usa a roupa especial, né? Aquele mudo jeito de atirar. Não sei se fica mais forte. Eu acho que não muda não, viu, o negócio assim de dano da arma não. Tá, acho que tudo que eu preciso eu tô com isso guardado aqui. Deixa eu fazer um teste. O problema é que essa arma agora vai começar a gastar uma munição meio alta, né? Essa porra aí. É só segurar o botão, ó. Taradá. Taradá. É que eu gosto de fazer pelo esquema lá do quanto mais fundo você aperta, mais bala, tá ligado? Gostei dessa porrinha aqui, hein? Então, essa é coisa só do Leon. De tunar arma, essas coisas. A 12 também tem upgrade, a Magnum também tem. Achei que era coisa de Sgade, mano. Só que você vai achar muito. É só lá pro final, viu? Quase pro final, viu? Ah, não, lá eu não entrei ainda não, né? Essa só na verdade é no final do jogo. A Magnum é. A 12. A 12 é na metade do final também. Tá, eu preciso agora achar onde que eu uso o negócio do coração. Eu lembro, né? Ah, é. Lembrei. Inclusive, tem o cofre, né, pra você abrir, né? Acho que você pegou a senha já do cofre ou não? Não. Você pegou, acho que você não viu, velho. Senha do cofre? Essa senha é famosa, hein?
Eu uso ela na senha do meu PC. Ah, eu devo ter pegado talvez num file, eu não vi? Sim. Eu sou trouxa. Você tava pegando os files e não tava vendo o que que tinha? Então deve ter pegado, eu não vi. Qual que é a senha? Procura no file certo, ué. Ai, seu grosso. Eu ia falar aqui, mas eu vou ficar. Não, você já tem, aqui. Tem como procurar, porra. Procura file certo aí, velho. Seu grosso. Ah não, mano, aí já é muita coisa de bandeja. Olha aqui que tava o cofre. Nossa, não, não é aí. No R2 Remake tem cofre aí, mas não é no original, não. Ué. Ah, então foda-se o cofre, foda-se o cofre. E eu não falaria isso azul, não. Eu não falaria isso não porque no cofre tem um mapa. Mas eu nem uso mapa, velho. E munição de 12. Aí já melhora um pouco a situação, é, né? A munição de 12 é importante, ainda mais você que deixou. Ainda mais você que deixou a negada invadir os esquemas. Aqui não tem. Que eu também confesso, acho que eu nunca abri muito o mapa dos residentes antigos. Mapa pra quê, né? O esquema é você queimar o mapa e fumar um cigarrinho com o mapa, velho. Ou GG. Limpar a bunda com ele. Também é uma boa, bem vale. Tem várias utilidades do mapa, você pode fumar ele, né? Um mau mapa. Ah, ele falou aí. Fumar o mapa. Aí acontece assim. O quê? Intoxicação. Alimentícia. Não, pera. Você teve isso, né? Provavelmente. Não lembro se foi exatamente isso. Que foi? Nada. Quando você faz isso aí, é que tu fez besteira. Não fez nada, não. Deixa eu ver se... Opa. É, vem nada não, imagina. Ah não, o lambidor tá aqui de novo. Você não lembra a tática, né, pra passar por ele? Não, eu sou burro. Não faz barulho. Não, pra cá eu já vim, porra. Eu não vim pra... Ou eu vim pra cá ou não vim pra cá? Eu vim pra cá ou não vim pra cá? Você talvez tenha vindo, mas você não lembra o que tinha aí pra cá. Aqui pra cá. Ah, eu lembrei, tem uma bicha aqui. O Sgade tá no jogo? Não. Tá. Aqui, na minha casa. Melhorando. Não. Pronto, já não. Descartei uma chave já. Mas você sabe que não pode falar, não. Tem que sempre falar assim. Não, depende. Ah, nossa, não tem isso não. É. Caralho. Nossa, ficou bem melhor o bagulhinho assim, velho. Que a pistola leva? Você é louco, ficou uma delícia, velho. Tesão. Nossa, você entrou. Vixi. Essa sala ia estar vazia se os negros não tivessem invadido. Tá louco, não ia ter ninguém nessa porra dessa sala. Eu com pressa de entrar na biblioteca pesquisar, fazer trabalho. Ui, peraí. É, nossa, lotado de gente, velho. Puta que pariu, velho. Vou tentar fazer. Seria prevenir um problema se não tivesse entrado. Tarde demais, velho. Ah, mas confesse, todo mundo que não manjava disso aí, mano. Qual que é o certo ali? Eu encontro a Clé, pego a chave e volto. Não é pra entrar na biblioteca. Né? É, a biblioteca seria um atalho, só que fica com um preço bem alto. É, tá aí. Porra, Leon, vai recarregar agora, seu filho de uma cruz creda. Desgraçado. O pior é que eu acho que esses caras respawnam, velho. Pô, acho que é verdade, hein. Eles voltam eu duas vezes. Eu acho que é verdade. Se eu não me engano, é, né? Se você mata ele e voltar, eles vão estar aí de novo. É, mas só mais uma vez, não é... E os de baixo ali também, não. Puta, é verdade. Acho que os de baixo que respawnam, né? Também, os dois. Mano, é um problemão do cara, prejuízo, mano. Né? É um prejuízo porque, porra, você já matou os caras, mano. Aí os caras vão lá e volta tudo. É, é um prejuízo, filho da puta. Ah, falando em prejuízo, eu lembrei dessa parada aqui. Não tem side pack, né? Aí. Não, o Gabs ele deixou. É, ele usou, né? Ah, ele deixou? Não, ele deixou. Ah, deixou. Eu alertei pra ele deixar. Eu nem lembrava mais. Sidepack é o que aumenta a capacidade, né? Inventário. De... É o slot. Ah, eu peguei um mapa de polícia aqui, B1. Ah, é, do subsolo. Aí também tem aquele quebra-cabeça pra fazer.
Opa. O que eu dou 80, né? Ah, tá, é o da matemática, né? Tá, um botão, vamos lá. 36. Sobe. Inclusive foi aí que eu descobri que tinha outras esse versões. Ah, inclusive aí foi aí que eu descobri, acho que tinha outras versões de outros métodos, né, pra você resolver esse negócio. Esse você pode chutar que você. É garantido que você não vai ficar muito nele, senão vai travar, né? Acertei, na mosca. Foi no 80. É, isso é. Pra quem não sabe, é o mais chutável, né, dos pilotos. O mais chutável que é. É, esse daí. É porque você não vai ficar travado. Não tem como não ficar tanto. É que nem a caixinha de música do Rei 3, né? Eu abri uma porta de Arm Supply. Onde que tá essa porta aqui? É do teu lado aí, só que você tem que pegar um cartão pra entrar lá ainda. Ah, então foda-se, velho. É porque a luzinha tem que ficar azul. Uhum. Você liberou a tranca só. Liberou a tranca pra poder usar um cartão lá. Só que você não vai precisar do cartão. Nossa, cheio de zumbis aqui, velho. Ah, é aqui, né? Nossa, é a sala da autópsia, tô imaginando. É. O que foge é que, mano, eu sempre lembro agora, esses zumbis todos poderiam ter sido evitados. Já era. Opa, tô no estacionamento. Eu lembro que aqui eu deixei um negócio. Ai! Bicho! Não, deixa o Skade. Que tem? Não, falou bicho. Ah, quem que é essa mina eu aí mesmo? Bicho. É a. Ah, é, vai ter que ter cutscene. Cutscene aí. Who are you? Ada Wong. And what are you doing here? I'm looking for some guy named Ben. He's one of those reporter types, always looking for a scoop. I heard he was locked up in the cell block, only there's a wrecked car barring the entrance. I've been trying to find another way inside. If we work together, we can move this thing. Give me a hand here, will you? Uma voz sexy essa Ada, hein? Acho que é a mesma moça que dubla ela em todos os jogos. Se não me engano, acho que troca de dubladora, não. Ei, que essa mina quer que eu faça, velho? Quer que eu mijo no caminhão? Não entendi. Help, não help pra ela. Caralho, pera aí. Deixa eu fazer bosta primeiro aqui. Fazer bosta. Essa parte aí eu lembro que eu não sabia o que tinha que fazer, eu ficava voltando rápido. É, só quem sabia inglês, né, entendia a gente, aí talvez ficasse meio travado, era, né? É, no final era tão simples, né, o objetivo, hein? Eu voltava lá na RPD, lá em cima, ó. Tava procurando ver, tipo, o que que tem, tá ligado? O que eu tenho que fazer, porra? Nossa, o Gabs com o inventário tudo cheio, velho. Já se percebeu. Vou o mais próximo aí pra agora. Ué, caralho. Acho que o Gabs ainda não pegou o que tem que fazer. Ela pediu pra ajudá-la, mas. Tá aí, filho. Então. Então, pra ajudar fazer o quê? Ajudar ela? Ajudar o quê? Que... Ah! Pensa um pouco aí. Não, mas é que eu tentei em várias posições. Todas as posições do caminhão eu tentei e não ia, tá ligado? O que você fez com a estátua lá? Com a estátua? É, você fez o que com ela? Mijei nela. Não, você entendeu, cara. É basicamente a mesma coisa que vai fazer. Entendi, eu já consegui fazer aqui. Ai, cacetada. Você mijou, né? Vai, eu não conheço uma coisa chamada privada. A pariga vazou, velho. Caralho, viu, filho? Opa, tem uma porta aqui. Não lembro de ter explorado essa sessão, não. Então, aí você não ia. Você não ia com a Claire nessa parte. Ela não tinha acesso. Que barulho é esse? Ai, cacete! Isso, assim mesmo. Nossa, ele entrou. Peraí, ele foi pro lado errado? Ele foi. Porra. Ele foi muito pro lado errado, ele foi muito pro lado errado. Ele tinha que ir pro outro lugar antes, cara. É, obrigado pela informação! Você não foi pegar. Nossa. Eu já até suponho onde ele está. A cela dos cachorros. Né? Ah, Felipe pegou a erva. Puta! É, então fodeu, fodeu. A erva vermelha no fundo, né? Uhum.
O Gabino, para de tirar com os cachorros! Ô Gabi, isso daí é armadilha, cara. Eu percebi, não tinha nada pra fazer lá. Sai daí, rapaz, vai. Na verdade, essa sala você tem que entrar nessa sala, só que você não tem o item certo ainda. Olha que delícia, ó. Mordidinho, ó. Quer comer osso? É, mordidinho da pretinha. Eu tenho o poder de save state nas minhas mãos, velho. Tá valendo. Eu acho que tinha que ser proibido save state. Agora já era. Peguei um filme. Ah, no R3 a gente faz isso. Vai lá falar com o cara lá, ó. Tem um lugar pra você ir. Falar filha da cara. Puta, o cara vai. Que filha da puta. Ele não cansa de fazer isso. Tá, eu peguei o filme, beleza. Esses filmes aí, cara. Tem nem utilidade. Você não foi até o final, não, velho. Caralho, o Gabs. Ô Gabs, tem que pegar um negócio aí pra abrir o bueiro lá. O Gabs, ele não manjou o que é. Caralho. Segunda vez que eu saio dessa porra, mano. Eita porra. Pera aí. Ah, tá, uma porta isso, obrigado. Achei que era uma grade, porra. Ah, entendeu? Entendeu agora? Bom dia, essas graças aqui ali. Porra! Essa porta nem tá tão escondida assim, não, velho. Cheio das ervas, mano, cheio das drogas, velho. Eu não tenho mais espaço. Ô, desgraça de inventário do caralho. Tá tudo estourado. Opa, tem alguém aqui na cadeia. Let me guess. É um cara tirando um cochilo aí. Right? Get up now. What do you want? I'm trying to sleep here. Is this the guy? Ben, you told the city officials that you knew something about what's been going on, didn't you? What did you tell them? And who the heck are you? I'm trying to find my boyfriend. His name's John. He was working for a branch office of Umbrella, based in Chicago, but he suddenly disappeared 6 months ago. I heard a rumor that he's here. Agora tô tendo a badge. Obrigado. Obrigado. And even if I did, what would I want to tell you? Okay, I say we leave him in there. Does anyone know where they put the key to this cell? I have it right here, officer. But I'm not about to leave this cell. Ah, o cuzão, ele tá preso de propósito. Tá com medo. Cuzão. Ah, se bem que na situação dele, acho que até eu teria medo. Ah, lógico. E aí, tem um gemelão aí. Mais pra frente você vai ver que isso não vai adiantar. Hey, I'm not going anywhere. I'm the only cop left alive in this building. What? Look, if you want to live, then you're gonna have to leave with me. But do you even know how to get out of the city? There's a kennel in the back of the building. Inside the kennel is a manhole. Go through and it'll lead you to the sewer entrance, but it won't be easy. All right, I'm going. A mina não perde tempo, né? Ah, aí ela dá umas ruchadas, velho. Ah, é, o primeiro vácuo vai ser agora, tem um vácuo. Caralho. Primeiro de muitos. Primeiro de muitos. O abridor de homem buraco, beleza. Acho que são 4 vácuos nesse jogo. Ou 5, não sei. Esse jogo é vácuo. Cara, que pior que eu queria essas ervas roliças aqui, mano. Você não tá com espaço, né? Nada. Vou lá pra tentar liberar. Opa! Primeiro eu vou abrir o negócio da rola. Negócio da rola. Ah não, pera aí, não teve vácuo, acho que o vácuo é depois, né? É depois, é depois. É depois quando, enfim, quando acontece as paradas. Tem baú por aqui? Se você descer pelo bueiro, tem. Tá, eu vou descer. Cuidado aí no bueiro, tem uns bichos. Ainda bem que eu já tô indo bem pra... Ah, as aranhas não, véi. É, não vai ser envenenado por ela. Ah, porra. Pensa assim, aranha não é um bicho tão preocupante.
Eu tô tomando um pouco de cuidado. Mas dá agonia. O problema é que essa área é apertada, né? É foda. Toma cuidado que elas dão umas patadas também. Você passa muito perto. Nossa, que nojo essas areias. Elas dão uma patada. O que fode aí, o que ferra aí é que a área é pequena. Achei aqui. Aí, ó. Achei um baúzinho. GG. Vou guardar umas coisas aqui. Isso aqui eu guardo, o filme eu também guardo. Vou guardar tudo isso. Aí já dá pra pegar todas as três coisas e dá pra mesclar e vai sobrar um de espaço ainda. Ó, eu já pensando alto, olha só. Ah, tá estrategista então. É, estratégia, mano. Estratégia. Excelente, que bom. Ai, aranha! Cuidado pra não. Nossa senhora, que agonia essa aranha, porra. Ela passando na frente, vai com esses pedrinhos. É só, mano, ela subindo em você, aquelas patinhas. É. Entendi, Zerão, essas 14 coca. Oh, obrigado aí, Zero. Valeu, mano. Aqui em casa tem coca também. Eu queria uma coquinha agora. Nossa, a aranha foi. Você viu a aranha atravessando o cara, velho? Pior que no modo do rank, velho, essa área tem aranha também, é uma desgraça. Tem uma parte que você tá indo, a aranha tá voltando, ela, tipo, falou. É bem engraçado, velho. É bizquinho. Erva azul aqui, mano. Puta que pariu, eu achei que era duas ervas verdes. Ela é meio inofensiva, né? A que tá vindo no chão. Dá pra misturar a erva vermelha com a azul? Dá, mas você só vai curar veneno. Que bosta, hein? No R2 Remake que adicionaram a função de escudo se você misturar. Ai, filha da puta, esqueci disso. É, aquele medo de fazer uma erva mais forte, era verde, azul e vermelha no final. Ah, isso aí tem só no R2 Remake lá, que tem o medo de você juntar as 13 melhores. Ah, eles estão deixando um... Não, mas nessa ordem específica. Verde, azul e vermelho. Ah, isso aí é besteira. É, então, eu ouvi falar, mano, muito tempo atrás do tempo. Besteira. Eu comecei a fazer isso também. O que, que é besteira? Você tem uma ordem correta pra combinar de combinação. Pra mim não tem nada a ver isso aí. Até porque eu quase não combino erva azul. Erva azul eu quase não pego, na verdade. Eu nunca usei uma erva azul, acho que se eu usei uma vez foi muito. Porque não vale a pena, você vai usar erva azul pra curar veneno, ok. Mas é muito, muito específico as chances de você... As partes que você encontra inimigo aranha com veneno. Aranha e planta. Aranha e planta. E as plantas lá pro final só. Bem que as plantas é chata, né? Isso aí não dá pra negar, não. É, elas não dão um abraço. Bom, deixa eu ver se tem como salvar aqui. Eu vou fazer um save, né? Porque eu nunca fiz um save. Fazer um savezinho só pra garantir, né? Só pra garantir, né? Ah, até agora essa parte aí não vai acontecer, acho que muita coisa daquelas muito fodidas, não. Mas sou eu, pô. Tudo pode virar um problema. Exatamente. Pra mim que você sabe. Vamos saber. Bom, beleza, acho que eu já tô. Mano, tem um besourinho voando aqui no meu. Mata ele, velho. Umas comichão na perna. Eu não tô. Não, tá tudo escuro aqui, não tô enxergando. Eu sou cego dos olhos. Ah, achei que você era cego da orelha. Também. Mas seria surdo. Ah, cego da orelha. Eu cego lembro de ter passado aqui com a Cherry, não foi? Você passa em outra parte, outro esgoto com a Cherry. Ah. É parecido, mas não é a mesma coisa. É bem parecido. Bishop plug. Eu tenho que pôr 4 plug aqui, então? É isso? São 4 plugs. Ah, então por isso que eu só uso o Bishop depois. Então é bom um checkmate ali. Perto. Eu vou deixar no baú, depois eu ponho tudo de uma vez. Ai, filha da puta, aparece na casa tá da mãe. Com... Ele tá com quantos? 2 ou 3? Ele pegou só. Acho que ele pegou só um até agora. Só a Bishop. Só uma. Pera aí, no... da biblioteca? É. It's a dead end. Caralho, ele não pe... tem um que eu achei que ele já tinha pegado há muito tempo, mas tô vendo que ele não pegou. Deixa eu tentar lembrar. Ah, é verdade. Ah, é um que ele foi na sala, aliás. É, ele já podia ter pegado. Vou jogar com a Ada agora. Eu vou jogar com ela? Ela é boa? É boa, tem arma pelo menos. Ah, Sherry. Entendi. Oxi. Outra coisa, ela é boa, né? Claro. Boa, boa ela é. Medalhão, velho. Ela tem arma, né? Já é bem melhor do que jogar com a Sherry. Nossa, Sherry. Mas vai jogar muito com ela ou pouco com a Ada?
Não, a parte da Sherry você vai fazer com a Ada. Ah, tá, a mesma parte. O que é mil vezes melhor, né? Se ela atirar... ela atira, pelo menos, né? Mas você não vai atirar neles, não. Dá um dibre. Sai, seu machista. Não vai me chupar, não. Sai fora. Ah, com a Ada eu mato esses zumbis, velho, na real. Tem arma, eu gasto. Quando me chupava, até o que tá se... Não, deitado, não. Opa. Deitado, ele tá bêbado, deixa ele lá, velho. É porque eu mato também. Ah, o Gabs driblou. É, esse, eu ia falar que ele driblou bem, mas ele levou uma chuva. Too late. Pera aí. Eu tenho que empurrar essas caixas, né? Eu não posso aumentar. Tem dois lugares aí que ele tem que ir. Um é opcional, o outro é obrigatório. É bom ele ir nos dois, né? Mas ele, aqui... agora ele tá como? Nas caixas, né? Dá na das caixinhas. Mas aqui eu tenho. Ah, não, eu tenho que. Eu desço por aqui mesmo, né? Não, não desço, não. Tem que arrumar. Ah, não, desço sim, tem um negócio aqui do lado, cara. É, você tem que organizar as caixas. Essa água que sobe, eu pensava que era petróleo. Ela é preta. Petróleo? É, ele vai ver depois, é uma água suja. É o petrolão, velho. Petrolão. Essa água do Tietê lá. É o famoso petrolão, velho. Empurrei uma, empurrei a outra. E a você última... lembra como é que organiza? Lógico que eu lembro, é só uma ponte. Só uma ponte, cara. Você vê, a Sherry demora um ano pra fazer essa porra dessa ponte. Mas a Sherry é criança, caramba, ela não vai conseguir empurrar. Não, o Sgid ele odeia a Sherry, né? Tadinho. Ele odeia, mano. Não, tá... cara, ela é criança. Ela não tem força pra empurrar as caixas. Mano, ela empurra até com o pé, né? Você já viu? Ela dá uma empurradinha com o pé. Na verdade, ela não podia nem tentar empurrar isso aí, velho, se fosse realista, né? Porque, porra, a caixa é gigantesca, velho. É maior do que a minha. Eu peguei outra chave do precinto aqui. Preto, agora não, vai deitar. É, toda hora fica reduzindo os passos pra ela vir. Você tá com pressa? Vem, garoto, vem. Parece uma formiguinha. Não sei nem o que eu fiz aqui na minha vida. Ah, é, você já pegou a chave de paus, né? Já. É, de paus. Peguei a chave do meu pau já. Do clube, né? Eu achava que era a chave do clube. Eu ia falar, que clube? Clube da luta. É porque quando você checa a fechadura, tá clube. Ô, Puma. Eu entendi, é clube, esses clubes. Sabe social. Qual é a primeira regra do clube da luta? Não. Você nunca fala sobre o clube da luta. Eu não assisti o Clube da Luta, eu só conheço de nome. Pô, outro filme pra gente maratonar, hein? Você sabe do spoilers do filme? Eu não sei nem que porra de luta que é, mano. A única luta que eu conheço é Stallone, não. É Rambo contra... não, Rambo não. Rock não, contra Apollo Creed. Nossa, eu tô imaginando... eu sempre confundo o Rambo com o Rock, velho. Rambo é luta com arma. A gente vai pegar pra assistir, então. Vai pegar mais do que esse zumbi aí no chão te pegou? É, olha lá, mais um beijo. Ah, Gas, pelo amor de Deus, mano, essa parte era mais fácil, tá deixando tudo mais ferrado. Não é porque eu sou difícil. Pelo amor de Deus. Aí vai lá e mata o último chefe facinho, que nem o... É, foi bizarro isso. É, mas você vai ver o que vai acontecer no B. Eu vou torcer porque... Se acontecer que nem no A, eu vou falar que você tá de X. Tá de X. Não, aí sabe o que a gente faz, o Sgate? Sabe o que a gente faz? Manda ele matar o chefe de novo. Vai tomar no cu, viu? Pra comprovar. Cara, dificilmente. Vai levar tempo. Ah, tá falando com a Claire. Tá. Ok. Beleza. Agora é só pegar tudo que ela jogou pra mim. A chave da punheta. Ainda bem que pelo menos você pegou, né? A chave. A chave obviamente tem que pegar, mas ainda bem que tu pegou a munição de shotão. Missão do shotão tem que pegar, pô. Shotão é necessário. Nossa, o Gabi, mano, o Gabi vai voltar no acionamento, mas vai estar tá lotado de nego de novo. Ai! É que respawn, mano. Não fui envenenado não, né? É, aperta a bolinha. Se tiver status escrito azul e veneno, você vai envenenado. Não, pois, não tá não, não tá não. Ai, os cachorrinhos! Ai, eu esqueci que não pode correr! Ah não, o Gabi levou um... ataque, mas não foi... Não, o cachorro é pra correr, né? Não? O cachorro você corre. O cachorro você corre, você não corre perto do Rick. Ah, mas nos cachorros não... Ah, era num que eu tinha que andar não, com os cachorros. Não, o cachorro também tem esse esquema. Tem um esquema, tem um esquema.
Só que do cachorro, ele é um que você talvez é bom você não usar sempre esse esquema do som, porque ele é mais fácil de passar, né? E o cachorro tá na cara de mongolóide, né? Tá derramado aí. Ih. Tá, por enquanto aqui tá de boa. Aqui não tá de boa não. Nossa, eu tô com uma dor do peito aqui, velho, no jogo. Larga a porra do peito, caralho. Dor de barriga, né? Falou, oh, dor de barriga até esses caras aqui. Ah, usei a chave do precinto aqui, do pinto. Ah, você vai abrir todas as portas que você não abriu ainda, você vai abrir tudo agora. Porque ai! Desse jeito aí mesmo. Você abriu, peraí, eu tô imaginando a consola. Ai, Cristo. Ele abriu a sala da autópsia. Ah, essa sala aí, tem uma surpresa, ele já deve ter visto. É, ele viu que tem. Você, não, você entra e não corre nessa sala. Não pode correr aí dentro. Ah, ele correu, mano. É, ele não sabe, ele vai correr. Mas eu tenho que entrar aqui de qualquer jeito, né, nessa bunda. Tem um item. Você tem que entrar de qualquer jeito. Ah, não. Mata os bichos aí. Só que você podia ter ido com um pouco mais de calma. Só vou andando. Vai com sede ao pote. Ah, ele tá me dando tapa. E ele tá me dando lambida. Nossa, golpe de garrinha, né? Pera. Pera que eu vou fazer bosta. Eu vou te cortar. Vou cortar. É aqueles estiletes. Nossa senhora, que porra foi... Mano! Bug desse... Meu, que porra foi essa? Esse bicho nojento do caralho, parece minha pica, velho. Escroto da porra. O cara xinga a própria pica. Quanto a esse, a gente nem discute. É ruim, hein, pra sua reputação. Ele matou os dois, velho. O que eu peguei lá dentro mesmo? É lógico, velho. O cartão. Vocês me prenderam? Não, mas você mata os dois de uma vez, é que eu mato um e depois o outro, né? É o cartão do negócio de armas lá? Agora eu uso o card lá. Isso, cartão do treco de arma. Ah, tá. Então agora eu vou ter que voltar porque eu sou trouxa. É quando abre aquela porta dá um barulhinho maneiro, caramba, viu? Pelo menos agora você vai pegar os itens que você não pegou com a Claire. Ou o item, eu não lembro se você deixou os dois itens, se você pegou algum. Pronto, ativado. Cara, eu acho que ele pegou o side pack. Eu acho que eu peguei um só. Mas acho que ele pegou a metranca, acho que o side pack. Vem aí, cara, vem aí. O que é esse M-Bullets aqui? Tô na dúvida aqui. Tem um monte de coisa. Ah, tá Magnum Bullets. Nossa, tem munição pra um caralho, viado. Nossa, que texto. Viu o armário? Pera aí, eu tô vendo. Eu acho que o side pack. O side pack eu deixei. Sidepack eu deixei. Ah, então ele pegou a metranca. Pronto, agora. Sidepack está sendo. Pra mim ele tinha pego o sidepack. Não, eu peguei. Eu não lembro direito. Eu deixei! Mas que bom! Pronto. Aqui, ó. É estratégico deixar. É, agora tá bem melhor, velho. Na verdade a metranca eu nem pego. A metranca eu peguei que eu cheguei a usar um pouco ela. Ah, não pego não, essas armas aqui tem dois espaços, é uma porra, velho. Bom, agora, vambora. Não, não é pra aqui não. Ah, é pra sala. Tem que abrir sala, outros clubes. Clube não, é outra. Outros clubes. Tem que abrir outras portas com o formato de pausa. Red Club. Mano, tu piorou a frase, velho. Formato de pau. Eu falei clube, não. Você falou não formato de pau primeiro, não falou formato de pau, pô, né? É porque pau é a tradução. Ah, não, esses cachorros puto de novo, de não, velho. Vai se fuder, cara. Ah, pensa assim, o Gabs vai subir, vai estar cheio de negro esperando ele lá, vai ser tão delícia. O que tem aqui? Só minha morte, velho? Aí é o esgoto da parte da Claire lá. Aí você não precisava ir não, mas tem um baú. Pô, você foi lá, cara, eu não precisava. Eu sou um idiota, morri pros cachorros, fui comido. Ah, você morreu, caralho. Fui comido bem gostoso pra aqueles cachorros malditos lá, desgraçado do caralho. Isso podia ser evitado. É, agora já foi. O engraçado é que os cachorros demoraram pra acertar, velho. Nossa, tá tudo aqui de novo, velho. Caralho, mano. Pera aí. Não pera não. Pera? Não, não pera não. Pronto, consegui economizar a bala. Nossa senhora. Por isso que eu falo, mano, dá muita dó ele gastar tiro nessa porra dessa sala, velho.
tá cheio de zumbi aí. Cheio de zumbicha. Cheio de zumbicha aqui, velho. Zumbicha, tudo cheio de bicha. Bicha everywhere. Cheio de esgade aí no que. Não, pera lá, tô aqui, pô. Você insultou o esgade na presença dele, mano. Caralho. É. Verdade. Insulta não, cara. Tô aqui. É que são verdade. Não. Ah, tem um zumbi aqui que eu tô vendo as perninhas dessa desgraça aqui. Não, esse é um cara caído. É um cara caído ele que vai me morder, né? Não, esse cara não morde não. Ele tem, acho que tem um... Não sei se tinha munição nele ou se tinha... Não, acho que não tinha munição. Tem na sala dele. Seu garganta e abdômen foram cortados. Ah, então aqui só tem bala do Tio Mario. Essa mas... sala, eu achava que, era um, que tinha um banheiro, mas era ilusão. Não é um banheiro, é um espelho, né? É um espelho, tem parecia só... mesmo uma pia e um espelho, velho. Tem só lugar pra escovar dente, velho. Não, de novo você voltou, velho. Vai se fuder, cara. Ah não, esse é outro. Aí vem aquela questão, onde que os caras cagavam, mijavam, tomavam banho? Ah, eles não faziam isso não, né? Ou se faziam, era, sei lá, no mato, longe dali, né? Porque tá não merda. Tem banheiro, pô. Mas pelo menos o R2 meio que arrumou essa parada. É. Mas bom, aí tinha que ter. É. Né? Caralho. Jesus. Tô fudido. Sweet Jesus. Sweet Jesus, velho.